Muito boa noite, seja bem-vindo a mais um programa Armazém, aqui pela Ux TV, emissora parceira do canal Futura e também um canal de identidade. No programa de hoje, nós vamos conversar com os meninos da banda Disco e é claro que também vai rolar um som por aqui. Mas antes disso, você já sabe, tá na hora de abrir a agenda aqui do Armazém. Amanhã tem lançamento do filme O Mato do Gritador, de Celso Perotto, na sala de cinema Ulisses Jeremias, 7:30 da noite, Nordovaz, em Caxias. A entrada é franca. A banda Roupa Nova toca na Fenaquive, em Farroupilha, neste sábado, às 9:30 da noite. Os ingressos custam entre R$ 50 e R$ 90 e estão à venda nas lojas Colombo de Caxias, Bento, Farroupilha, Carlos Barbosa, Flores da Cunha e Garibaldi. Armazém Ensaio de hoje abre as portas para os meninos da banda Disco. Tudo bem com vocês, gente? Tudo bem, Isadora. Sejam super bem-vindos ao Armazém. Muito obrigado. Woody, quer dizer que estão de trabalho novo por aí, um novo clipe também, novo CD, né? Exatamente. Novo single, vai rolar, faz parte do CD Vamos Curtir. Tem a produção do Zé Natalio, foi feito aqui em Caxias, através do Financiarte. E vai rolar. Meninos, quanto tempo vocês levaram para produzir esse CD novo de vocês? Fazia tempo que vocês estavam mexendo nesse CD e tal. Diego. Então, foi o início das gravações começou em outubro de 2013. Uhum. E a gente finalizou faz pouco tempo, foi esse ano. Foi em janeiro. Fevereiro que a gente mais ou menos acabou as gravações. Ah, legal. É. E são todas músicas próprias, gente? Sim, a gente regravou Epitáfio, do Titãs. Uhum. E as demais músicas são de autoria da Disco. Inspiração pra tudo isso, quero saber, Woody, Diego. De onde é que vocês tiram, hein? Trabalho, faz parte do trabalho, né? Tem que suar, tem que... Com certeza, a inspiração é o que conta. Mas a gente já vinha há um tempo trabalhando, pensando em como fazer o nosso disco de música autoral, né? E aí a gente foi juntando uma musiquinha dali, outra daqui... Tem a Vai Rolar, ela é uma música escrita pelo Zé Natalio. Ah, legal, parceria bacana. Isso aí. Vocês. E tem outras três músicas do disco que são escritas pelo Michael Boff, que é um amigo nosso aí, e de uma antiga banda, que surgiu a ideia de, vamos gravar a música do cara, porque as letras são boas, e a gente deu uma roupagem nova no instrumental e saiu. E o clipe novo de vocês, meninos? Então, que história tem esse clipe? A história, ela se refere ao que a Disco é, o que a Disco promove, que é a festa até de manhã cedo. Diversão para todo mundo. Resumindo, diversão, isso? Isso mesmo. E falando um pouquinho sobre o clipe, dia 29 de julho, nós vamos fazer o lançamento dele online. Bacana. E dia 7 de agosto, no Boteco 13, nós, às 23 horas, nós vamos estar lá, apresentando o videoclipe e tocando a música ao vivo. Para quem quiser saber mais sobre a Disco, tem algum telefone de contato para shows, página no Face, site, como é que faz? Só entrar no site www.bandadisco.com. Uhum. Tem só entrar no site lá, quem quiser adquirir o CD, pode adquirir pelo site, pode adquirir pela Virtual Music. Uhum. Aqui. Fechou, então vou deixar pro Diego fazer o convite para quem tá em casa para prestigiar o CD novo e o clipe, pode ser? Pode ser. Pra câmera 3 ali do Celso. Então aí, galera, ó, dia 29, terça-feira, lançamento do videoclipe da banda. Vai rolar, até de manhã. É isso aí. Gente, muito obrigada pela presença de vocês aqui no Armazém. Muito obrigado, Isadora. Obrigado pelo convite, obrigado pela oportunidade de estar aqui apresentando e pelo apoio que vocês dão ao trabalho feito aqui em Caxias. Valeu mesmo, meninos. Obrigado, Isadora. É isso aí. O programa de hoje vai ficando por aqui, mas você já sabe, a gente se encontra amanhã. Até lá. Tchau, tchau. Au!
onde é que você vai? O fim de passar logo então. Qual era as das amigas? É. Partiu! Hey girl, eu curto teu cabelo green. Style diferente assim. A sorte hoje brilhou pra nós. DJ, toca o meu disco aí. Eu tenho uma intuição que a pista vai rolar até de manhã. DJ, roda o meu disco aí. Eu tenho uma intuição que a pista vai durar até de manhã. Vai rolar, vai rolar, vai rolar, vai rolar. Hey girl, me diz onde é que você vai? O fim de passar logo então. Qual era as tuas amigas? É. Hey girl, eu curto teu cabelo green. Style diferente assim. A sorte hoje brilhou pra nós. Vai rolar, DJ. Vai rolar.